lábios de promessas fáceis. Te beijar na boca de um jeito que te faça rir. Rir. Que te faça rir. Hoje eu preciso te abraçar. Gente, eu cheiro uma palheta. Pra esquecer os meus anseios e dormir em paz. Bora junto, né? Yeah. Hoje eu preciso ouvir qualquer palavra tua, qualquer frase exagerada que me faça sentir alegria. Alegria e estar vivo. Hoje eu preciso tomar um café, ouvindo você suspirar, me dizendo que eu sou o causa do meu sonho. Eu faço tudo errado sempre. Hoje preciso de você. A gente vai lançar essa nova música que a gente vai tocar agora pra vocês. Ela também faz parte do nosso álbum novo, que se chama Funk Funk Bumbum. A canção se chama Dentro de um Abraço. E a gente vai tocar agora ao vivo pra vocês, em primeira mão, pra essa galera muito doida. Vamos nessa. Oh,
Agostinho, e tá vendendo umas paradas do Jota Quest, aí tá vendendo CD novo, funk, funk, bumbum, tá vendendo DVDs, camisetinhas, para meninos e meninas. Essa é pra menina. Sabe o que tá vendendo também? Calcinhas e sutiãs, Jota Quest. Cuequinhas, Jota Quest. Bonezinhas, Jota Quest. Ladies and gentlemen, waiting for you! Yeah.
Tentando encontrar alguém pra esperar. Vem for you, eu vou te esperar. I'm waiting for you. Waiting for you, eu vou te esperar. I've been waiting for you. Come on, come on, come on, yeah, yeah. Come on, yeah, yeah. Come on, come on, yeah, yeah. Come on, me conta pra onde você vai. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para mim, seu PJ. Waiting for you.
verdade? Galera, eu queria agradecer muito todo mundo pela oportunidade de estar aqui tocando pra vocês essa noite. Energia muito positiva aqui na festa do arroz, velho. Chamadão bonito. Vamos cantar o do Roberto, do Roberto. Manda o Rui, manda o Roberto. Além do horizonte, existe um lugar. Yeah.
mais sozinho, sozinho. Um dia eu seria o marido do príncipe encantado. É, eu fiz os nossos apartamentos em cima do meu sítio. Virava cinema todo domingo só pra você do meu lado. Mas tudo que acontece na vida tem um momento de destino. Pra onde vai o seu amigo? Não deixo pra você.